Salve! Salve, rapaziada! Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, mano, hoje eu vim fazer dois crafts simplesmente absurdos que eu vi um semelhante no Instagram, no Twitter ou no Instagram, agora eu não tô lembrado. Eu olhei, mano, e falei, caralho, eu quero muito ter essa skin, eu quero muito ter esse craft. Então eu vou fazer esse craft. São duas skins que eu vou utilizar para fazer esse craft. Aí, Saulo, o que é craft? Eu vou colar uma série de adesivos nas skins pra tornar elas mais bonitas. Elas aumentam também o valor, porém, a skin não aumenta o valor exato que a gente vai colar em adesivos. Então, tipo, eu vou colar em adesivos, então eu vou ter uma perca de dinheiro na hora que eu colar. Porém, é um craft, vai ficar simplesmente sensacional a skin. As duas skins que a gente vai utilizar é a Desert Eagle e a M41S Print Stream. Então, daqui a pouco vocês vão ver o craft que eu vou fazer. Mas antes, estou com $700 e 700 bonus points aqui no CSGO.net pra gente abrir muitas caixas. E, mano, se você quiser depositar aqui no CSGO.net, entra pelo link que tá na descrição, clica nesse botãozinho verde e utiliza o cupom promocional Saulo, S-A-U-L-L-O, pra você ganhar 50% de bônus. Isso mesmo, 50% de bônus no seu depósito. Inclusive, agora tem como depositar via Pix. Você compra um G2A Card, você clica aqui em qual das opções de G2A Card você quer comprar. Você vai pro site da G2A e escolhe pagar por Pix. Aí depois você vai receber o código do G2A Card no seu e-mail, você coloca o código aqui e utiliza o cupom Saulo, obviamente, pra ganhar os 50% de bônus. Então agora o cupom Saulo dá bônus também em depósito via G2A Card, fechou? E continua dando pra depositar via G2A Pay, que aqui tem as opções de boleto, PayPal, várias outras opções. Tem também com skins e o Game Money padrão, né? E tem aqui o Popular Methods, que é o que a galera mais usa pra depositar, são esses. Inclusive cripto, cripto.com tem como você depositar em Bitcoin, Ethereum, etc. E além disso, além de ganhar os 50% de bônus, você ainda participa de sorteios mensais. O sorteio mensal do mês de fevereiro é de uma Karambit Lore de R$3.300, que pra participar é só utilizar o cupom Saulo no CSGO.net e mandar print no formulário que tá aí na descrição. O sorteio vai ser realizado no dia 1º de março e no dia 1º de março mesmo já começa o sorteio de março, que vai ser outra skin, provavelmente outra faca bem top. Então vamos lá, rapaziada, $700 e 700 bonus points. Mano, eu vou começar, como de costume, 5 caixinhas do Falenzeira. Aqui no meu canal vocês podem ter certeza que praticamente todos os vídeos tem a caixa do Fallen, porque eu boto fé no Falenzão. Opa, mano, achei que ia vir a luvinha, mas não veio não. Ó, oh, veio uma kill confirmed de $120 e uma Bloodsport de 160. Mano, não foi ruim, $310. Ok, ok, compensou aquela luva que passou. Vamos lá, mais 3 do Falenzeira. Bora. Mais uma USP. Será que vende 100 e pouco? Não, 60. Tá ok, tá ok. Fomos pra $1.149. Com esses $1.149, mano, eu vou abrir 5 vezes a minha própria caixa. Saulo Case 2.0. Bora. Bora, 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 bora. Vulcan? Nice, pode valer muita grana, Vulcan. $70, boa. Mano, profite, $109, a gente gastou 93, profitamos mais ou menos $16. Vamos deixar as skinzinhas lá no inventário, vamos abrir mais 10 vezes a minha caixa. Aí você me pergunta, Saulão, quanto custa a sua caixa? Eu te respondo, $18 e alguns centavos. Aí você me pergunta, esse é o valor real dela? E eu te respondo, não, não é o valor real dela. Por quê? Porque você depositando com o cupom Saulo, você ganha bônus, né? Então a caixa fica um pouco mais barata. Eu vou mostrar pra você exatamente quanto você precisa depositar pra conseguir abrir a minha caixa. Ó, galera, ganhamos a Frontside Mist, que é legal. Alp Containment Breach, USP Neonor. Mano, uma Frontside Mist de... Isso é louco, profitamos de novo, mano. Frontside Mist, $125. Provavelmente Factor New Stat Track. Vamos guardar elas também, mano. Mais um profit. Abrimos ela duas vezes e aproveitamos nas duas vezes que a gente abriu. Primeiro a gente abriu 5, depois a gente abriu 10. Mais uma vez agora abrindo 10. Mano, eu acho que é outro profit. 15, 15, 37, 62, 100. $320, papito. $320. Mano, minha caixa tá boa demais. Vai, mais 10. Mano do céu, tamo profitando horrores. Será que agora deu bom? Essa AK pode salvar. O USP 46 doll, AK50, USP 34, 165, ok, a gente perdeu menos de $20, ok, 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 ok. Vamos lá, mais 10. AK e Hyper...
pode. Não, preju. Perdemos agora bastante. Perdemos bastante, porém as outras vezes compensou. As outras aberturas compensaram. Wildfire, USP Neonor. 62, ok. 40 e pouco. 260 dólares, safe demais. Profitamos quase 100 dólares, boa. Vamos lá, agora mais 5. Mano, eu acho que a gente profitou, viu? Eu acho que a gente profitou legal no final das contas. Imperatriz Containment Breach, USP Cortex. 78, a gente gastou 93. Ai, eu achei que ia dar bom, mano. Fui ludibriado. Última caixa do Sauleira que dá pra abrir. E vamos ver lá no nosso inventário quanto que a gente tem aqui. Tech9 Fuel Injector, ok. Vamos ver, a Tech9 veio valendo 4 dólares só. Vender tudo, temos 1.281 dólares. Profitaço na caixa do Saulinho. É nóis, carai. E mano, levando em consideração que pra você abrir a minha caixa, você não precisa depositar 18 dólares. Você precisa depositar, ó, 18,76 menos 33,3%. Se você depositar 12 dólares e 52 centavos, você já consegue abrir uma vez a minha caixa. Imagina você abre uma vez a minha caixa e tem a chance de vir todas essas skins absurdas. Mano do céu. Boa sorte a todos. Se você tiver profit na minha caixa, posta no Instagram, me marca no Twitter, me marca no Instagram também pra eu compartilhar pra galera ver. Manos, agora vamos lá pra dentro do CS pra gente fazer o craft. Aí, Saulão, o que você vai fazer com todas essas skins? Mano, eu vou brincar com elas na live que eu vou fazer logo depois que eu terminar de gravar esse vídeo. Eu vou gravar esse vídeo e abrir a live. E pra quem não sabe, eu faço lives todos os dias, twitch.tv/saulo. Eu vou sortear a caixa na live, tudo. Aí você vai falar, Saulão, por que você não fez isso em live? Pra não vazar, pra não dar spoiler da skin que eu tô craftando. E agora que a gente vai fazer esse craft. Bom, estou aqui no mercado da Steam com 1.500 reais. Esse é o valor que a gente vai gastar pra fazer esse craft. E a gente vai atrás do Ninja in Pyjamas. Ó, Ninjas in Pyjamas. Eu vou precisar do adesivo 2014, manos. E aqui está. É esse adesivo aqui. NIP holográfico DreamHack 2014. E eu vou comprar 7 adesivos desse. Custa R$192 cada um. Na verdade, mais um pouco, né? Porque, ó, o primeiro deu pra comprar por 192, mas os outros já ficam um pouco mais caro. Eu tô pagando agora. Eu tenho que comprar agora por 198. Aí depois, 198 já não vai ter mais. Vai ser por 207. E assim a gente vai aumentando o preço, tá ligado? Tá, galera, ó. DreamHack 2015 holográfico comprado. E as duas skins que iremos fazer no vídeo de hoje é essa M4A1S cadeia de caracteres Factory New. Essa skin está avaliada neste momento em mais ou menos R$1.300, se eu não me engano. É, R$1.324. E já vamos usá-los agora, os adesivos. Primeiro adesivo colado. Aí você vai falar, ai, Saulinho, ficou feio. Espera pra ver dentro do jogo. Segundo adesivo colado. Terceiro adesivo colado também. E quarto adesivo... Ai, meu Deus do céu. Colado também. Aqui está a nossa M4A1S. Cadeia de caracteres com 4 NIPs holográfico 2014. Agora a gente vai para a próxima skin, que é essa Desert U cadeia de caracteres também. Só que ela já tem um adesivo da G2 Gold nela. Então eu só vou completar ela com os adesivos da NIP. Então vamos lá, vamos colar um NIP aqui. Já vamos colar o outro NIP um pouco na frente ali do G2. E já vamos colar o último adesivo mais na ponta. E assim ficou a nossa Desert Eagle Print String. Essa daqui é uma Field Tested Stat Track. Esta Eagle, neste exato momento, está avaliada em R$1.200. Aí, Saulo, qual é a valorização do adesivo na arma? É mais ou menos 25%.
Ou seja, essa M4A1S cadeia de caracteres, eu colei 4 adesivos de R$200, correto? Então ela vai ter uma valorização de mais ou menos R$200. Como são 4 adesivos iguais e 4 adesivos raros, pode ser que o overpay dela fique um pouco maior, chegando aí uns 30, 40% dos adesivos, fechou? Acho que no máximo a gente vai ter um overpay de R$500 nessa skin e eu gastei pra fazer ela R$1.000 de adesivo. É uma skin que eu queria ter com esses adesivos específicos. Vou equipar a minha luva de motorista Leopardo de neve com a Eagle e a M4, já estão equipadas as duas, e vou para dentro do CS para mostrar para vocês essas duas skins em jogo. Comecei aqui o braço direito, infelizmente começamos do lado terra, então não temos a M4A1, ok? Porém temos a Eagle. Vamos ver como é que tá essa Eagle. Então aqui está a nossa Desert Eagle com 3 NIP holográficos 2014. Mano, eu achei que a skin ficou simplesmente sensacional. Esse adesivo completou ela. Mano, eu achei ela simplesmente fenomenal. Vamos lá, no round de pistol aqui eu já vou comprar a Eagle, mano. Já vou comprar a Eagle, vamos ver se a gente consegue. Lembrando, eu não jogo em 16x9, mas hoje eu tô jogando, hein? Hoje eu tô jogando em 16x9, bora. Geralmente eu jogo 4x3, mas pra deixar mais bonitinho, vamos 16x9 mesmo. Peguei o primeiro aqui. Primeira kill com craft, hein? Ah, esse meu parceiro já eliminou o outro e ó. Dali. Mano, eu achei que ficou muito sensacional esse craft. Toma! Quer outra? Toma! Ó, manos, viramos aqui pro lado CT e agora é hora de mostrar pra vocês a M4A1, hein? Só que no primeiro round não dá, obviamente. Vamos com a Eagle de novo. Dale, olha ela girando. Bora. Toma! Bora que agora a gente tá com ela, clã. Se liga na 9M4 do Saulinho. Cê é louco, papito. Que skin maravilhosa, irmão. Olha isso. Mano, eu achei simplesmente sensacional, sendo bem sincero. Dale. Mano, vamos fazer o seguinte, eu vou terminar esse braço direito aqui no 16x9 e vou mudar pro 4x3 pra gente ver como que fica. Eu quero ver essas skins em 4x3 também. Nice, clã, vitória. Agora eu vou startar um em 4x3 pra gente ver como é que é. Aí, clã, achou aqui Lake? Vamos nele mesmo, bora. Só que agora em 4x3. Começamos aqui do lado CT, então já vou poder mostrar a M4, hein? Ó, mano, a skin continua sensacional. Mano, sério, deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Eu achei simplesmente lindo esse craft que eu fiz. É o que eu queria, gastei um pouquinho, mas pelo menos estou com uma M4A1, que eu acho simplesmente perfeita. Eu tava jogando em 16x9, agora eu tenho que acostumar a jogar no 4x3 de novo, hein? Bora, clã, primeiro round, vamos comprar a Eaglezinha. Normalmente eu não compro a Eagle, mas como é pra mostrar as skins, vamos que vamos, né? Já foi 2 aqui no primeiro round. É, 4x3 eu jogo bem melhor. Mano, deixa aí nos comentários, qual das duas skins você achou que ficou mais foda? A M4A1S ou a Desert Eagle? Com esse craft que o Saulinho fez, mano. Os caras estão em choque, papito. Que é isso? Tem...
Eu acho que o braço direito puxou com uma patente bem baixa pra jogar comigo agora, viu? Mas, pelo menos o foco nosso de mostrar a skin do 4x3 foi feito, né? Lembrando que eu uso 1440x1080, tá? Pra ficar mais bonito. Dale! Eu vou um roundzinho aqui só de Alp, porque no outro vídeo que eu mostrei a minha outra skin com adesivos raros, eu não mostrei essa Alp aqui, ó, em 4x3. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, em 4x3. Ela é simplesmente maravilhosa. Aí, clã, ganhamos de novo e é isso. Então, manos, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like. Fiz esse craft aí, não foi barato, mas pelo menos tô com duas skins que já eram lindas e agora tão simplesmente do jeito que eu quero. É isso, meus manos. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!